aprender. Pense como nós vamos ficar mais inteligentes ainda. Mas antes disso, vamos conversar com o Papai do Céu? Vamos unir as nossas mãozinhas e rezar, tá bom? Querido Deus, gosto muito de você, gosto do papai, da mamãe, dos meus irmãos e de todos os meus amigos. Deus, obrigado pelos brinquedos, pela escola, pelas flores, pelos bichinhos e por todas as coisas boas e bonitas que você fez. Quero que todas as crianças conheçam e gostem de você. Obrigado, Deus, porque você é muito bom. E teve ainda alguns de vocês que eu escutei daí, né? Pedindo pra gente rezar também, agradecendo pelo vovô, pela vovó, pelos titios e as titias, os primos e as primas. Então que o Papai do Céu abençoe toda a nossa família, tá bom? Deus é tão bom, Deus é tão bom, Deus é tão bom pra mim. Deus é tão bom, Deus é tão bom, Deus é tão bom pra mim. E porque Deus é muito bom, Ele nos deu um presente muito grande. Ele nos deu todo o nosso corpinho para a gente aproveitar tudo de bom que a vida tem, certo? E o nosso corpinho, a gente deu um nome para cada partezinha dele, tá bom? Por exemplo, quando a gente canta cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé, cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé, olhos, ouvidos, boca e nariz, cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Então, nessa música, a gente já diz o nome de alguns dos nossos órgãos, porque as partes do nosso corpo, quando a gente vai dar nome, chamam-se de órgãos, tá bom? E existe 5 deles muito importantes para a nossa vida, que faz a gente sentir o mundo, a gente saborear o gosto da vida, a gente ver, que são os órgãos do sentido. Vamos aprender sobre eles hoje? Então, os órgãos dos sentidos são 5. Nós temos os olhos, a tia fez só um, mas são os olhos. Nós temos os ouvidos, que a tia também desenhou só um, mas a gente escuta com os dois. Nós temos a boca e dentro dela tem a língua da gente, onde nós sentimos os sabores. Nós temos o nariz, só um nariz. E nós temos a nossa pele, toda a nossa pele, que a tia desenhou aqui a mãozinha e o pezinho, que a gente sente mais as coisas, tá bom? Então, com os órgãos dos sentidos, a gente consegue ver através dos nossos olhos. Quer ver? Olha essa plantinha que eu vou lhe mostrar. Essa plantinha é uma plantinha chamada girassol. O girassol, olha para ela. Ela tem o centro marrom com as pétalas amarelas e laranjas, certo? E está dentro de um jarro e a gente consegue ver a corzinha dele, ó, marrom com enfeitezinho verde. Então, graças aos nossos olhos e à nossa visão, a gente consegue ver as coisas. Como a nossa varinha de condão, por exemplo, a gente vê que ela é da cor de prata com um palitinho vermelho, certo? Então, com os olhos, a gente exerce a nossa visão. Com os nossos 2 ouvidos, né? O ouvido, a gente consegue escutar o som das coisas. A gente consegue escutar o som dos animaizinhos, a gente consegue escutar músicas, a fala das pessoas, a gente consegue escutar o vento quando está forte, o trovão. E a gente, ó, consegue escutar também um sonzinho. Aqui é uma caixinha de som, onde a gente coloca aqui a musiquinha, liga os botões, ó, e começa a escutar as músicas e a gente fica, às vezes, se sentindo muito feliz, porque é muito bom escutar musiquinha, né?
Com a boca, olha, deixa eu lhe mostrar. A nossa boca, ela tá aqui no nosso rostinho, mas a gente coloca a comida dentro dela e só consegue sentir o sabor por causa da nossa língua, ó. Se você puder depois ir assim na frente de um espelho e olhar na sua língua, você vai ver que a nossa língua tem assim uns buraquinhos bem pequenininhos assim. E em cada parte da nossa língua a gente sente um sabor diferente, certo? Então é através da língua que a gente consegue, ó, saborear uma boa laranja, um biscoito, um suco, comer verduras, comer uma comidinha pra gente ficar forte, beber algumas coisas como água, refrigerante, suco. É melhor a gente tomar suco, é mais saudável, viu? E aí, nós temos o nosso nariz, olha aqui. Com o nariz, a gente sente o cheiro. A tia trouxe aqui um perfume. Olha, se vocês pudessem estar sentindo o cheiro gostoso desse perfume. É com o nariz que a gente sente quando você toma banho e fica todo cheiroso depois de passar o sabonete e se arrumar todinho, passar um perfume. Olha, pense como é bom. A gente dá um cheiro assim. E com a mão, com os pés, com a nossa pele, que a gente chama de tato, a gente consegue sentir, ó. Eu trouxe uma esponja, esse lado da esponja é bem macio, bem macio. E esse outro lado é áspero, tá certo? Quando a gente voltar, a tia vai retomar essa aula para vocês verem, ouvirem, sentirem o cheiro, o gosto e tocarem nas coisas para entender ainda mais como os nossos sentidos funcionam, certo? Tá. Outra coisa boa que a gente faz com os nossos sentidos, ó, principalmente com os nossos olhos, é a gente ver que existem várias pessoas diferentes. Quer ver? Como é o jeito da mamãe? Diga aí pra mim como ela é. Ela tem cabelos compridos ou curtinhos? Ela tem cabelos loiros, castanhos, pretos. E o papai? Como é o jeito do papai? Ele é alto, ele é baixo, ele é forte, ele é magro. E os nossos avós? São branquinhos, são morenos. Como é a corzinha da pele? A cor dos olhos? O jeito dos cabelos? Né? Pois então, todas as pessoas que Deus fez são pessoas muito amadas e Deus, ó, tem cada uma dentro do coração dele cheio de amor. Tem pessoas que elas não têm cabelo, são carecas, certo? Elas podem ter olhos verdes, azuis, olhos pretos, olhos castanhos e serem carecas. Tem pessoas que têm cabelos curtos, né? Bem curtinhos. Tem pessoas que têm cabelos cacheados, né? Tem cabelos cacheados que podem ser curtos ou compridos. Tem pessoas que têm assim os cabelos assim meio louros, né? Tem pessoas que têm cabelo liso, comprido, e tem pessoas de outras raças. A gente que mora aqui no Brasil conhece os índios, conhece pessoas negras, brancas, morenas, mulatas, pessoas de todas as cores e de todos os modelos de cabelos, de cores de olhos. Todos nós somos importantes assim, diferentes. E como é o seu jeitinho? Hein? Como é o seu olhinho, o seu narizinho, a sua boquinha? Como é o jeito do seu cabelo? A tia já sabe. A tia sabe que o seu jeitinho é o jeito mais lindo do mundo. Porque foi o jeito que Papai do Céu lhe fez. Viu? E só para encerrar nossa aula, nós temos que falar de uma data muito especial. No dia 6 de março, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, é o aniversário da cidade em que nós moramos, Maracanaú. É isso mesmo, a cidade da gente também completa aniversário. Então faz 38 anos que Maracanaú existe. Quando você ficar maior, você vai entender essa questão de números da idade.
Mas Maracanaú, a nossa cidade, ela tem uma bandeira linda, linda. Deixa eu mostrar aqui pra você. Olha aqui, ó. Você tá vendo? Opa, desculpa. Olha que bandeira mais linda, a bandeira do nosso município. Tá vendo? Na bandeira de Maracanaú, deixa eu pegar nossa varinha mágica, olha. Nós temos aqui, ó, ela é toda branquinha, certo? No centro dela tem o brasão, ó, onde tem aqui esse pássaro verde, que o nome desse pássaro é Maracanã. É isso mesmo, Maracanã. Então, esses pássaros costumavam voar lá na lagoa, perto do metrô, e os índios chamaram aqui de Maracanaú, que significa lugar onde cantam as maracanãs. No brasão também tem aqui as fábricas, porque a gente tem muita fábrica em Maracanaú. Nós temos os ramos verdes, que aqui tem muita planta. Nós temos muitas coisas boas e tem esse nome aqui em cima, que é numa língua estrangeira, assim como a gente fala português e inglês, também tem o latim, labore, que significa trabalho, certo? Olha, deixa eu te botar mais perto para você ver o pássaro. Você viu? Pronto. Então, meus amores, a gente já aprendeu hoje sobre os órgãos do sentido, sobre as pessoas, mesmo sendo diferentes, serem todas muito especiais, e a gente parabeniza a nossa cidade de Maracanaú. Por hoje é só. Beijo, tchau!